Hello, kawaii! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui no canal. E dessa vez eu trago pra vocês a creche dos sete bebês. Era o que eu devia ter feito antes de começar a série, mas vocês sabem como eu sou afobada e resolvi começar a série primeiro e depois construir a casa. Por isso que vocês estão vendo que eu usei o Mother Lodge aí, mas eu uso só pra construir, depois eu tiro o dinheiro e deixo como ela estava antes. Ela tava com 1.600 e pouquinhos simoleons. E depois eu deixo ela com esse dinheirinho mesmo que ela tava antes do Mother Lodge, beleza? É uma casa que eu construí, 2 andares, uma casa bem simples, muito bonita, muito colorida. E a estrutura dela é simplesinha mesmo. Se vocês prestarem atenção, vocês vão ver que não é nada muito complexo. Eu quis fazer ela mais simples assim, pra deixar mesmo pra vocês verem como é que dá pra fazer uma casa bem bonita com pouquíssimas coisinhas. Eu queria muito pedir pra vocês deixarem like nesse vídeo, pois ele é muito importante mesmo. Eu fiquei, tipo, 3 horas fazendo essa casa. São muitos detalhes, eu prestei muita atenção nas coisas e eu creio que eu quase não esqueci nada. Se não esqueci nada. Então, por favor, deixe seu likezinho aí no vídeo. Vamos ver se a gente consegue 2.000 likes nesse vídeo, pois é muito importante mesmo vocês me apoiarem dessa maneira no canal, beleza? E eu quis fazer uma casa muito colorida, bem lúdica mesmo, bem crechezona mesmo, bem infantil. E sério, ficou super lindo. Ficou muito lindo mesmo. Essa casa já tá lá na minha galeria pra vocês baixarem. Tem o meu nick aí na descrição do vídeo, mas se vocês quiserem procurar lá, é Jukawai. Só que ao invés de ser com 2 Is igual é escrito no canal, é com 3 Is no final, beleza? Só procurar lá que vocês vão achar super bonitinho. Tem todas as minhas criações lá pra vocês baixarem. Tem também a minha casa feita para vampiros. Eu fiz uma casa menorzinha. Caso vocês não tenham visto, eu vou deixar aí na descrição do vídeo pra vocês clicarem e assistirem, pois tá muito legal mesmo. E foi, tipo assim, eu tô aprendendo aos pouquinhos também. Eu ainda tô devendo um vídeo pra vocês com as dicas de construções, mas vai sair. Vai sair, porque eu tenho muitas ideias, tá começando o mês de fevereiro hoje. E eu queria muito trazer mais novidades pra vocês, porque ultimamente eu tava postando só The Sims 4. Mas eu vou começar a trazer outros vídeos pra vocês, diferentes. Eu já comprei o meu HD, chegou, só tô precisando esperar meu tio vir instalar ele pra mim. E é por isso que eu tô até sem conteúdos personalizados, vocês viram, né? Nas séries que eu tô sem conteúdo personalizado. Porque eu tive que tirar. Eu tô com muito medo de bugar, sabe? Os meus saves e as minhas séries. Porque eu vou salvar a pasta inteira Electronic Arts. E eu tô com medo de hora que eu for colocar algum CP, der algum bug e ele não conseguir mais abrir ou crashar o save e eu perder a série. Então eu resolvi tirar logo pra eu ir acostumando sem. E eu acho que eu vou voltar com os CPs, depende do desempenho do meu computador depois que eu instalar o HD. E se ficar muito pesado eu não vou voltar, e se ficar melhorzinho pra mim jogar, aceitável, sem travamentos, essas coisas, pode ter certeza que eu vou jogar com CPs, porque eu amo. Eu amo CPs e vamos ver o que vai acontecer, né? Mas vamos lá, vamos continuar aqui a construção. Eu já fiz a estrutura inteirinha da casa. Vocês podem ver que tá, eu coloquei essa cor aí, mas depois eu achei que ela ficou muito esquisita. Ficou bem esquisitona mesmo, tipo, parece que tá jogaram granulado em cima da casa. Mas, sabe, eu me inspirei muito em casas, tipo, ela é meio moderna, eu fiz ela um pouco moderna, essa casa, mas mais por causa das cores, por causa que eu gosto de fazer casas assim, que elas não ficam tão escuras. No caso da Casa dos Vampiros, eu tive que fazer ela mais escura, porque é o tema dos vampiros mesmo, e eu quis fazer ela daquele jeito, mas essa eu quis que ela ficasse bem clara, bem bonita mesmo, brincar com as cores, pra divertir as crianças mesmo. Vocês vão ver que vai ter muitos lugares para as crianças brincarem. E vai ficar bem bonito mesmo. Tô colocando essas janelas. Essa casa tem várias e várias janelas. Eu coloquei para tudo que é lugar de janela. Ficou, mesmo assim, ficou legal. Ficou muito bonito. Põe janela que dá certo.
E põe planta. Duas dicas. Põe janela e põe planta. Eu tentei mudar a cor do telhado, mas no final gostei dessa cor que tava, ficou bem suave. E eu amei essa cerca azul. Sério. Essa cerca azul foi uma coisa de louco. Sim, foi uma coisa de louco. Ela é muito linda. Eu quase não faço casas assim, com essa cerquinha em volta, bem fechadinha. Mas dessa vez eu resolvi fazer para deixar, sabe, deu um destaque. Vocês podem ver que tem azul também na cor da parede, né? Então combinou bastante e ficou bem colorido. Não ficou uma simples casa cor de rosa. Vocês vão ver também que eu não só coloquei rosa, eu coloquei várias outras cores, principalmente do lado de dentro. Eu usei muito azul, muito verde. Então é uma casa bem colorida, mas ela não é aquele colorido enorme do Vida na Cidade que eu usava bastante. Tipo, todas as cores sem pensar, sem combinar, sem nada. Tem alguma coerência entre elas. Tô colocando esses tapetes aí no fundo porque ali vai ser uma parte, um quintalzinho para as crianças brincarem. Aí tem muitos brinquedos. Eu vou colocar aqueles bichinhos para as crianças falarem com eles, abraçarem eles. Brigarem com eles, coloquei duas casinhas para as meninas, mas também os meninos podem brincar sem problema algum. E aí na frente eu tô colocando mais plantas porque eu curto umas plantas. É muito bom ter muita planta na frente da casa porque deixa bem harmonioso, é muito bonito. Tô colocando uma mesinha caso a de lá de dentro fique cheia e tenha muitas pessoas, porque essa casa foi feita maior, assim, por causa das pessoas que tem. A gente tem o clube da limpeza que sempre vem limpar a casa pra gente e eles fazem as pinturas. Então, no episódio que vai sair hoje, porque vai sair o um episódio hoje de Sete Bebês, eu coloquei os cavaletes, eu não coloquei agora nessa construção, então eu deixei pra colocar lá com o dinheiro dela. Então, pra não ser tão roubado, né? Mas aí está bonitinho. Eu coloquei essas plantas aí na frente porque eu achei que deu um charme todo especial. Porque ela é cor-de-rosa também, combinou muito bem ali com aquela parte. Vocês estão vendo aquela parte do telhado ali, cor-de-rosa, aqui na frente? Depois eu vou tirar ele e vou colocar um telhadinho caidinho porque ficou combinando mais. Eu fui ver a foto da casa assim de frente e achei muito estranho aquelas duas caidinhas ali. Então eu resolvi fazer de outra maneira. Tô colocando essas colunas para dar um contorno a mais na casa, para ficar bonito, para ficar chique, sabe? Aquela coisa mais detalhado. E isso é muito importante também. Caso você queira fazer um quadrado, você colocou coluna, colocou janela, colocou essas jardineirinhas, já fica tipo super mimosinho, bonitinho. Você não precisa ser o arquiteto para construir uma casa no The Sims 4. Então é tipo muito, muito simples mesmo. Eu tentei colocar uma chaminé, né? Mas sei lá, mano, eu achei muito esquisita a chaminé. Então eu resolvi construir essas como se fossem um adicional para os telhados para ficar bonitinho. E coloquei mesmo para dar um ar a mais nos telhados. Ficou super bonitinho, ficou um detalhe a mais. Não ficou só aquele telhado reto sem nada. Eu confesso a vocês que eu não sou muito boa em construir telhado, então eu faço sempre o que eu posso, eu tô criando assim. Mas não é nada muito complexo, eu ainda preciso aprender muito nessa coisa de telhados. Eu até tento deixar redondinho ou de outros jeitos, mas eu acho muito feio, aí eu volto pro normal mesmo. Onde que eu tô aprendendo? Meu Deus, eu tô aprendendo tipo em vários lugares, principalmente no Google, eu vou lá pesquiso fotos. Porque eu não gosto de ficar olhando o canal assim de outras pessoas, porque é difícil você, sabe, você aprende uma coisa ensinado por outra pessoa, você fica com aquele trejeito. E quando você vai ver, você tá construindo igual. Então eu queria muito construir do meu jeito, sabe? Vocês vão, é diferente, né? Sempre tem alguma coisa diferente, sempre tem alguma característica. Então eu sempre procuro isso. E é isso. Se você quiser soltar sua imaginação, não ligue para o que os outros falam. Tipo, ah, você tem que construir desse jeito, não desse jeito. Constrói do teu jeito, o jogo é teu, cara. Se livra disso. Seja feliz.
Eu construí do meu jeito. Tem pessoas que não gostam do jeito que eu construo, mas vai fazer o quê, né? E por que que tá vindo aqui assistir todo o vídeo, então, se não gosta? Eu não ligo muito para isso, não, e nem tento mudar isso. Eu só tento conseguir outras técnicas, ficar, sabe, treinando. Tipo, essas florzinhas eu nunca coloquei em nenhuma construção minha, perto assim das árvores, mas aí eu tive a ideia de colocar essas flores em volta das árvores. E ficou super bonitinho. Vocês estão vendo, né? Aquela parte ali, ó, vocês estão vendo que tá faltando escada? Eu resolvi colocar aquelas plantas tudo ali. Enchi de planta mesmo, que eu adoro planta. As plantas, tipo, o gráfico do jogo é muito bonito pra planta. Tipo, a cor é muito viva, é muito bonito. Eu gosto disso. Então, pra me colocar essas plantas aí, tipo, é muito lindo, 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 lindo demais. Eu fico derretida por essas plantas. Eu queria que tivesse mais. Mas com o tempo vai vir. Outra coisa que tá me deixando meio assim encafifada, existe essa palavra, encafifada e desconfiada. É que acho que sábado, se eu não me engano, se eu não estiver falando besteira, The Sims completa 17 anos. E a Electronic Arts tá muito quieta e, tipo, nem pra mim, que eu sou parceira, eles falaram nada. Tipo, ah, a gente vai fazer não sei o que no aniversário, não sei o que, vai ter alguma coisa, não sei o que lá. Eu não sei se vai ter alguma atualização, não sei se vão lançar algum pacote, não sei se eles vão lançar alguma expansão, não sei de nada. Eu acho que eu vou ficar sabendo na hora, mas sério, eu tô muito curiosa para isso. Eles estão muito quietos, eles devem estar aprontando alguma coisa e eu não sei. Eu tô muito curiosa para isso. Eu, tipo, eu fico de olho no Twitter deles, eu fico de olho no blog e até agora nada. Até agora nada do aniversário. Eu falei, não, mano, é impossível que eles vão deixar o aniversário deles passar em branco, porque o ano passado foi tão da hora. Eles convidaram a gente pra um jantar, então foi tão bacana, sabe? Falei, mano, nem que. Tipo, eu não quero ir no. Eu não tô falando, tipo, ah, eles vão convidar eu pra uma festa porque eu sou parceiro, não sei o que lá. Eu tô falando de, tipo, de entregar alguma coisa pra todo mundo no jogo, tipo, ah, a gente vai adicionar os ladrões, os bombeiros que tá faltando NPC pra vocês, não sei o quê. É, tipo, no jogo mesmo, é disso que eu tô falando. E eles não se pronunciaram, não falaram nada ainda. Então fica aí, né? A minha dúvida, eu compartilhando com vocês, a minha ansiedade. Aí eu já tô fazendo a parte de dentro da casa, a partezinha de dentro. Eu fiz ela bem simplesinha também, nem sem muita coisa, sabe? Essa aí vai ser uma parte que vai ter 3 quartos e três. Um. Não, vai ser um. 2 quartos ali. Eu dividi em dois, mas na verdade eu vou tirar aquela parede do meio depois porque eu achei melhor. Aí nessa parte aí eu vou fazer um banheiro e vou fazer uma salinha para eles brincarem ali também. Então vai ter lugar lá embaixo para eles brincarem, vai ter o lugar do quintal também para eles brincarem e aí na parte de cima também. Porque são muitas crianças e eu não queria que eles ficassem todos amontoados juntos. Eu queria que eles ficassem tipo de dois em cada lugar ou três assim no máximo para não ficar bugando também, porque às vezes eles vão fazer a mesma ação todos juntos e fica meio bugadinho e eu não gosto disso. Então eu resolvi fazer lugares separados, porque aí eles vão para lá naturalmente. Eu não vou ficar mandando, não. Aí a parte da cozinha, eu resolvi colocar esse balcão, que ele é meio verde. Ele ficou muito, muito bonito mesmo. Eu curti. E eu não coloquei muitos balcões, tipo, fiquei colocando balcão na cozinha inteira. Porque vocês podem ver que a cozinha é muito grande, então falei, não vou pôr em tudo que senão vai ficar muito exagerado. Gosto de fazer uma coisa mais simples. A geladeira coloquei ali no cantinho. Ali já não tem mais balcão, mas vai ter ali no meio. Só que ali vai ser diferente, vai ser um lugar, tipo, a hora que eles levantarem, for tomar só um cafezinho, alguma coisa do tipo, comer um biscoitinho, então eles sentam ali e pronto. Só vai ter dois lugares mesmo. Vocês viram que eu tô fazendo toda a parte primeiro dos móveis para depois colocar a cor, né? Então, eu tô vendo o que que combina, o que que fica legal para depois colocar, né? Aí nesse balcãozinho vai ficar um lugar bem interessantezinho, que eu coloquei uma florzinha só, depois eu vou colocar uma luz e um quadro para ficar mais simples. Coloquei cortina nessas janelas, mas eu coloquei essa cortina mais reta porque
fica mais discreto, né? Não fica aquela coisa muito cheia de frufru, porque não era isso que eu queria uma casa com um ar um pouquinho mais moderno. Aí vai ser uma parte que vai ser a sala de jantar, e dessa vez ela ficou funcional porque tem espaço. Graças a Deus tem espaço nessa casa. Esse piso também é tipo. Vocês podem ver que a maioria das coisas modernas que tem no jogo, que são bonitas, que são muito chiques, são do dia de spa. E aquele foi um pacote de jogabilidade, ou seja, ele não é nenhum pacote de objetos e nem é uma expansão, ele é um intermediário. É igual aos vampiros. E ele veio com muitas coisas relacionadas a isso, é um ar mais moderno. E eu amei essas cores, eu sempre uso no jogo. É tipo a coisa que eu falo muito tipo, né? Essa é a minha mania. Ainda vou me lascar com essa mania. Então, eu uso muito porque é muito bonito, é discreto e a textura dele é muito legal. Então, dá pra usar em vários lugares e fica super bacana. E é legal mesmo. Eu indico pra vocês comprarem o Dia de Spa, que vem bastante coisa de construção. E os vampiros também, que é muito, muito bonito mesmo. Nesse banheiro eu coloquei esses espelhos, que eles têm uma iluminação própria. Ficou muito chique e eu enchi de plantinhas ali naquele canto. Eu não quis colocar muita coisa, então essas plantas elas ficam juntinhas uma perto da outra, então fica super bonito. Não fica exagerado. E eu coloquei só uma toalhinha ali, só pra dizer, ah, que banheiro, tá vendo? Banheiro. Coloquei a banheira, né, pra dar banho nas crianças aqui embaixo. É mais fácil, né, do que ficar subindo aquela escada o tempo inteiro. Coloquei dois troninhos também, porque algumas crianças já vão estar sabendo usar o troninho. E uma privada, é claro. Lá em cima vai ter outro banheiro, mas ele não vai ter a pia. Ah, outra coisa que eu já esqueci de falar. Na cozinha eu esqueci de colocar o alarme de incêndio. Mas depois, quando eu estiver construindo lá o segundo andar, vocês vão ver que eu vou descer e vou colocar ele lá. No próprio vídeo mesmo. Aí a sala de jantar, coloquei essa mesa e essas cadeiras mais pro azul, que ficou muito bonito. Vocês viram que as texturas são diferentes, os tons são diferentes, mas foi de propósito. Coloquei um painel ali para vocês verem, ó, ficou bem colorido mesmo, que eu não queria sair dessa temática que é uma creche. Aí eu coloquei dos dois lados e coloquei algumas cortinas bem coloridas ali nas paredes para ficar chique, sabe? Para ficar aquela coisa, pá na tua cara, minha amiga. Aqui é cor, aqui não é coisa preto e branco, não. Se bem que eu ainda quero construir uma casa toda preta e branca, mas esse não é o tema da nossa creche. A nossa creche é colorido mesmo. Eu coloquei algumas coisinhas, decalques de parede. Eu nunca vi muita graça neles, porque tem alguns que tem um serrilhadinho, sabe? Parece que é bem esquisitinho, mas aí eu resolvi usar e você olhando de longe fica bonito. Muitas coisas que foram adicionadas só com a atualização dos bebês, que não foi pacote de objetos, não foi expansão, não foi nada disso, foi atualização mesmo. Então dá pra usar muita coisa mesmo. Essa parte aí vai ser uma sala, mas tipo, vai ser sem televisão. Vai ter uma televisão só na casa, vai ficar junto com as crianças aqui do outro lado. Vocês vão ver depois que eu vou colocar ela. Porque eu quis fazer ela desse jeito um pouco diferente. Vai ter três ambientes com sofás na sala. E eu quis fazer um pouquinho diferente do que eu sempre fiz, então eu coloquei esses sofás mais pro azul, que vocês vão ver que eu vou usar muito azul nessa casa ainda, principalmente lá em cima. Coloquei essas mesinhas e em cima delas eu coloquei umas plantinhas. Eu não quis colocar logo a planta inteira ali no canto porque ia ficar tampando a janela e eu queria colocar algumas cortinas e para não ficar em conflito. Ficou simplesinho, ficou bonito. Coloquei um sonzinho para as crianças dançarem. Cobri todas as janelas com cortinas para ficar chique, sabe? Para não ficar só aquela janela crua. E agora eu tô vendo a cor. Eu queria colocar a mesma cor lá de fora, mas eu achei que não ia ficar muito legal esse papel de parede. Então eu resolvi colocar outro depois. Ficou bonito, eu curti. Foi um gesso. Esse gesso ele é muito bonito porque ele tem uma textura muito legal. Tem umas corzinhas, sabe? Não é aquela coisa muito
cheguei, pá, na tua cara, mas é uma cor mais discreta e dá pra você brincar bastante com as cores em cima dele. Coloquei essas fotos como se fosse foto de família. E aqui do lado eu vou fazer um outro ambiente como se fosse uma salinha de espera antes do jantar ficar pronta. Aí você fica ali conversando com o pessoal, tudo bonitinho, todo mundo junto. Eu poderia ter colocado a televisão ali, eu sei, mas eu não quis colocar muita coisa, porque se vocês forem reparar, a maioria é tudo criança que tem aí, são 7 crianças. Eu não queria que elas ficassem só na televisão, eu queria que elas ficassem brincando o tempo todo, desenvolvendo habilidades, porque isso é um dos pontos do desafio, você desenvolver a habilidade das crianças, ensinar elas a ter habilidade de imaginação, elas poderem ter habilidade de movimento. Então, se elas ficarem só na televisão, vai ser muito chato. Então, coloquei uma televisãozinha só ali. Vai ficar perto da onde elas vão brincar. Eu coloquei... Esse é o segundo lugar de brincadeiras nesta casa. Coloquei os tablets para elas ficarem jogando também. Ficou bonito, ficou bonito. Tô colocando essas portas coloridas em cima também, que aí vai ser onde vai ficar os quartos. Eu já comecei a fazer eles... E vocês vão ver que vai ficar muito bonito, porque eu tirei essa parede daí, fiz um quarto só, bem grande. Porque eu falei, pra que ter essa parede aqui, né? Pra que, Juliana, você vai colocar essa parede aí? Coloquei, em vez de 4 camas, coloquei 3, ali eu coloquei 2, e aí eu coloquei mais 2. Aí deu certo, ficou bonitinho. Esse quarto do lado vai ser o quarto da Raíssa, que é a mãe... Mas eu fiz ele bem simplesinho mesmo, porque ela não pode se casar. Eu ia até colocar uma cama de casal, mas o quarto ficou muito pequeno, então eu resolvi colocar uma cama de solteiro. E depois vocês vão ver, ele ficou bem simplesinho, mas ficou caprichadinho. Não liguem pra isso. Eu me atentei muito ao quarto das crianças e tipo, eu já tava há 2 horas construindo... 2 horas construindo, caramba, mano, eu tenho que terminar isso aqui hoje, porque eu tava inspirada, sabe? Quando você está inspirado e você para uma coisa no meio, talvez no outro dia você já não esteja mais e não fique tão legal. Eu falei, eu vou terminar isso aqui hoje. Vocês viram que ontem eu nem postei vídeo direito, só saiu o resultado do sorteio. E eu falei, eu vou deixar isso pra postar amanhã, que aí eu edito direitinho, eu vejo pra vocês... Que aí fica uma coisa caprichadinha, então eu só resolvi fazer ontem esse vídeo de construção. Tô colocando essas cortinas bem coloridas, vocês vão ver que os quartos das crianças, eles não têm gênero. Eu fiz um quarto com tema rosa e um quarto com tema azul, mas isso não tem nada a ver. Todos eles têm várias cores no meio. Esse, no caso, vai ser verde, mas ele vai ser um verde que tem roxo, que tem rosa, que tem laranja, que tem amarelo, que tem todas as cores. Então, tipo, não dá pra falar, é um quarto só de menina, é um quarto só de menino. Todos eles vão poder dormir em qualquer quarto. Não precisa ser, o Luquinhas, ele é menina, ele vai dormir no quarto azul. Não tem isso, ele pode dormir no quarto que ele quiser, porque tá tudo muito misturado e tá tudo muito bonito. Eu só quis tematizar pra ficar um pouco coerente, pra não ficar tudo tão misturado assim. Tô colocando alguns quadros bem coloridinhos, bem bonitos. Ali vai ter um lugar pra eles estudarem, porque eles vão crescer, é claro. Eu vou ter que fazer uma outra reforma na hora que eles crescerem. No episódio de hoje, que vai sair às 15h30, 3h30 da tarde, é claro. Eu creio que vocês vão ver... Vai faltar uns 3 dias pra eles passarem a ser crianças, então, né, eu vou ter que mudar a cama, eu vou ter que mudar várias coisas, então ainda esperem reformas nessa casa. E depois eu vou ter que mudar a hora que eles ficarem adolescentes e, nossa, vai ser muita mudança mesmo, porque eu fiz a casa como se fosse uma creche e eles não vão ficar bebês pra sempre. Coloquei nesse quarto mais puxado pro rosa... Mas tem verde. Coloquei esses lugarzinhos pra eles ficarem batalhando quando eles crescerem mais um pouquinho. Tipo batalha Pokémon. Então eu fiz isso pra ter um lugar a mais pra eles se distraírem. Nessas paredes eu coloquei mais esses bichinhos. Eu achei super bonitinho. Esse veio com a atualização dos bebês. Aquele pônei, aqueles bichinhos pra meio que medir a altura deles. E essas cortinas nesse quarto cor-de-rosa ficaram super lindas. Eu achei super chique, sabe?
misturar as cores desse jeito. Eu gosto muito de misturar rosa com amarelo, fica muito lindo. Rosa com verde fica super lindo também. Então, se vocês forem construir uma casa, misturem as cores para vocês verem se fica bom ou não. Eu quis fazer um painel ali, mas no final acabei pintando como se fosse aquelas colunas ali de outra cor, para ficar mais chique. Aí, ó, desci e coloquei o alarme de incêndio, porque eu tinha lembrado. Esse quarto vai ser mais o azul, mas ele tem vermelho, tem amarelo, tem laranja, tem várias cores. E eu coloquei como se fosse um painelzinho também, para ficar diferente. Eu quis trazer essa temática lúdica para todos os quartos das crianças, para ficar divertido. Coloquei a cortininha azul para eles e depois eu tô colocando mais algumas coisinhas, mais alguns tapetinhos. Esse tapete também veio na atualização dos bebês e ficou super lindo. Eu gostei bastante dele porque ele é diferente, é todo coloridinho, sabe? Tem vários tons, você pode usar ele de vários jeitos e ficou super lindo também. Tô colocando alguns detalhezinhos na parede pra não ficar sem nada, porque esse quarto, ele é menorzinho, mas eu queria caprichar nele também. Esse é o quarto da Raíssa, vocês estão vendo. Eu só vou colocar uma corzinha nele e uma iluminação e essa cortina pra não ficar parede sem nada. E eu coloquei essa luminária mais colorida pra ter uma graça a mais. Ficou bonito, ficou simples e bonito. E confortável, que é o importante, né? Pra nós, assim, poder dormir. Apesar dela quase não ter, tipo, hora pra dormir aí. Eu cuido mais dela em off, porque em vídeo fica muito difícil. Porque eu tenho que ficar cuidando das crianças o tempo inteiro. Então, ela fica muito malzinha. E eu tenho que acabar cuidando em off. Essa parte vai ser o banheiro. Ele não vai ter uma pia. Mas depois eu explico por que pra vocês. Porque aí em cima ficou tipo como se fosse um banheirinho de emergência. Caso tudo lá embaixo esteja ocupado, eles sobem correndo aqui e vai lá e faz as necessidades. Mas depois eu vou colocar uma pia, porque tipo, não é higiênico você usar o banheiro e depois sair sem lavar a mão. Mas os Sims, eles podem lavar a mão lá embaixo. Então depois eu coloco a pia, aí fiquem tranquilos. Nessa parte aí do... Vai ser uma mega de uma sala. Caso tenha muita gente, caso vai acontecer a festa de aniversário. E eu resolvi fazer ela com três cores. Quatro, na verdade. Branco, vermelho, rosa e tem verde. Verde só no tapete. Aí vai ficar um cantinho super lindo, que é o cantinho... Outro cantinho, né? Pra eles brincarem. Eu deixei a cortina mais... de bichinho, porque não tinha usado dela assim ainda nessa parte da casa. Então falei, vou deixar meio diferentinho assim. Ficou super lindo, olha que fofo. Aí vai ser mais um lugar pra eles brincarem. Eu coloquei tablets e coloquei mais alguns bichinhos pra eles brincarem depois. E nas paredes eu resolvi colocar várias coisas de criança também, porque fica lindo, sabe? Fica muito colorido. Vocês estão vendo que eu coloquei as cores da parede bem, sabe? Bem nude. Assim dizer, bem clarinhas, mas tem pôster, tem desenhos, tem decalques, tem quadros. Tudo muito colorido, muito divertido para as crianças. Então, eu tava pensando muito neles e eu queria fazer algo com esse tema e ficou muito bonito. Essa cômoda rosa... Eu resolvi colocar ela, não sei porquê, mas eu achei que ficou legal a cômoda cor de rosa ali nessa parte. Por isso que eu, tipo, eu, sei lá, mano, eu vejo as coisas e falo, ah, tá bom assim, tá ótimo, tá bonito. Esse corredorzinho aí vai ter um único computador da casa, caso a gente precise pedir alguma coisa, encomendar ou fazer com que a Raíssa se distraia. Então eu coloquei esta mesa de computador que eu nunca usei, então... Primeira vez que eu tô usando, acho que ela foi adicionada no ao trabalho. E coloquei esses dois tapetinhos de outras cores pra ficar mais divertido. Bom, gente, eu tava terminando só ali de fazer as outras coisas, alguns detalhes que estavam faltando. Mas foi assim que ficou a casa. Hoje vai sair um vídeo fazendo tour, jogando um pouco com vocês. E eu espero que vocês tenham gostado. Baixa lá na galeria, deixa o joinha lá, deixa like aqui no vídeo, se inscreva. E é isso, pessoal. Muito obrigada a todos, até a próxima e fui! Shortcake for you.
川で綿菓子雲見た。